Oi, gente linda, tudo bem? No vídeo de hoje vamos falar de alimentos e comidas que fazem muita falta na minha vida aqui no Brasil. Então, esses alimentos e comidas eu costumava comer na Estônia, na Europa em geral. Ah, eu quero só mencionar que hoje eu tô com uma lista, porque é uma lista grande de alimentos, então não consigo lembrar de todos, então vou estar usando a lista. No primeiro lugar são os laticínios. No meu país natal, Estônia, laticínios fazem uma parte muito, muito importante da alimentação, e os laticínios são maravilhosos, de ótima qualidade na Estônia. E no Brasil me faz muita os laticínios bons me fazem muita falta. Então, por exemplo, iogurtes. Os iogurtes aqui no Brasil são cheios de açúcar, de conservantes, de é outra qualidade, não é a mesma coisa que na Estônia. Nos últimos tempos isso tem começado a mudar para melhor, que agora eu consigo encontrar iogurtes sem açúcar, sem conservantes aqui no Brasil, mas ainda é uma raridade. E também iogurte grego, que agora nos últimos tempos também começou a aparecer aqui no Brasil, mas ainda não é a qualidade que eu conheço. Sempre vem em quantidades muito pequenas. Daí, sour cream. Eu tenho certeza que vocês já conhecem sour cream, em particular por causa da culinária mexicana, mas ainda também é uma raridade encontrar sour cream nos supermercados. Sour cream, pelo menos na Estônia, é maravilhoso. Se usa em muitas receitas. Sour cream é muito importante na culinária estoniana, então me faz muita falta. E kohubim, então eu falei o nome em estoniano, mas é também um laticínio. A coisa mais parecida aqui no Brasil é coalhada, requeijão, uma mistura entre os dois, mas não é a mesma coisa. E kohubim se usa em muitas receitas também, é um laticínio muito gostoso. E desse laticínio com kohubim se faz uns doces maravilhosos que se chamam kohukezet. Meu Deus do céu, maravilhosos. Que mais? Ah, então vocês já conhecem kefir também aqui no Brasil, começou a surgir aqui. Kefir, uma bebida laticínio, na Estônia é muito popular, sempre teve kefir, se encontra em todo lugar. E bem parecido com kefir é hapubim, então é leite fermentado, mas não é leite fermentado que vocês conhecem, é também uma coisa que você toma assim como leite, mas é muito mais saudável do que leite, faz muito bem para o seu intestino, os dois, kefir e hapubim. Mas entre o kefir e o hapubim, o meu preferido é hapubim. Me faz falta halloumi. Então, é um queijo originário do Chipre, feito de uma mistura de leite de cabra e de ovelha. Então, não é estoniano, mas halloumi, o queijo halloumi eu comi muito na Bélgica, na França, mas é um queijo que é mais firme e você frita, e você coloca nas saladas, é muito gostoso. E daí o queijo feta, eu sei que já dá para encontrar aqui no Brasil, mas não em todo lugar, também é uma coisa que tem que procurar.
Mas tá aparecendo mais e mais. E queijo de cabra também tá aparecendo mais e mais. Então isso é bom. É, no segundo lugar eu vou falar da comida doce. Eu, em geral, não gosto muito da comida doce aqui no Brasil. Isso é bom, porque eu sou uma formiga, então aqui no Brasil eu comecei a comer menos doce, que é ótimo. Mas eu vou falar de umas coisas que me fazem muita falta. Então, primeiramente os croissants. Não só croissants, mas todos esses pães doces que se encontram nas padarias francesas, belgas, croissants, pão de chocolate. Esse tipo de pão doce já tem umas padarias nas cidades maiores no Brasil que fazem, mas eu comi e não é a mesma coisa, não é... Eu acho que a farinha aqui no Brasil é diferente, os laticínios são diferentes, então tudo acaba sendo diferente. E ai, me faz muito falta, em particular croissants. Eu adoro croissant de chocolate e de amêndoas. Oh, que delícia! Então, croissants, também donuts. Então, já tem bastante lugar que faz donut, mas a mesma coisa, não é... O que eu conheço. Donut é muito mais custoso do que tem aqui no Brasil. Aqui no Brasil é uma novidade, eu sei, mas eu acho que tem a ver com farinha ou algo relacionado. Halva é um doce do Médio Oriente feito de gergelim. Então, é um doce do Oriente Médio, mas é muito popular na Estônia e é uma delícia. E também marzipan, também um doce de origem árabe, preparado a partir de uma pasta feita de amêndoas moídas, açúcar e claras de ovos. E marzipan na Estônia tem muitas variedades, é uma delícia. E última coisa, falando na comida doce, são as panquecas. As panquecas na Estônia são maravilhosas, maravilhosas. Eu não sei explicar. E tem um lugar que é específica para panqueca, então tem panquecas com recheio doce, recheio salgado. E é o lugar onde eu sempre vou quando eu visito a Estônia, o que é... muito raramente, mas sempre vou para lá e é muito um lugar muito barato. Oh, sério, uma comida, uma panqueca que muito gostosa, que eu não achei em nenhum lugar aqui no Brasil. Terceiro lugar é o pão. Então, pão para mim não é o pão que vocês conhecem. Agora, de novo, então está tendo inovação aqui no Brasil, já tem pão de fermentação natural, pão de centeio, então está surgindo, as pessoas estão aprendendo, mas de novo, a farinha aqui não é a mesma coisa, mas eu estou gostando desses pães de fermentação natural, são gostosos, mas de novo, na Estônia, outra coisa, sinto muita falta do pão de centeio estoniano. É muito, muito gostoso, muito saudável, maravilhoso. No quarto lugar são as frutas e verduras. Então, primeiramente ameixa amarela, então, ameixa amarela estava fazendo muita falta na minha vida aqui, mas agora, nesses tempos, eu descobri no mercado aqui no Brasil, então estou super feliz. Então, ameixa amarela, não preciso mais sentir falta. E na Estônia também tem muito mais variedade de maçã. Então, vou mostrar umas fotos. Tem muita maçã diferente mesmo. E também frutas silvestres. Então, vocês... Frutas silvestres são morango, mirtilo,
framboesa. Então, eu sei que mirtilo e framboesa são duas frutas que começaram a aparecer aqui no Brasil recentemente, então tô feliz com isso. Mas na Estônia tem muito mais variedade de fruta silvestre e eu sinto falta de todas essas frutas. E kale, que é uma forma de couve, eu já encontrei aqui no Brasil neste ano, então pela primeira vez em Curitiba eu achei no mercado. Então está, eu acho que em São Paulo já deve ser um pouco mais comum, mas é uma couve bem saudável, bem gostosa e se usa bastante nas receitas americanas, inglesas. E também cogumelos. Na Estônia a gente tem muita variedade de cogumelo, faz uma grande parte da nossa culinária também. E quando eu era criança, a gente foi numa floresta para conhecer os cogumelos diferentes, o que pode, o que não pode comer. E tem um cogumelo que é o meu preferido, amo muito e me faz muita falta aqui no Brasil. No quinto lugar, eu vou falar do mingau. Então, vocês sabem o que é mingau, claro, mas, de novo, na Estônia tem muito mingau diferente. A gente come bastante mingau. Então, vocês conhecem mingau de aveia, também é comum na Europa, na Estônia. Mas, além do mingau de aveia, tem tatrabuder. Um mingau feito de trigo sarraceno. Eu encontrei trigo sarraceno aqui no Brasil, mas é outra variedade, não é a mesma que eu conheço. E também manapuder, que é feito de semolina. E fazemos também mingau de arroz. Tem mais mingaus, mas eu tô falando só dos mingaus que eu comia quando era criança, que eu gostava bastante. No sexto lugar, vou falar das sopas. No sul do Brasil, no inverno, tem bastante variedade de sopas, se faz sopa, mas na Estônia tem muito mais. Então, tem muita sopa que aqui não tem aqui, não sei fazer aqui e me faz falta. No sétimo lugar são as saladas. Óbvio que tem salada no Brasil, mas na Estônia, na Europa em geral, tem muito mais variedades de salada. E no oitavo lugar, no último lugar, são as carnes e peixes. Então, as carnes e peixes que me fazem falta aqui são cordeiro. Então, eu sei que tem restaurantes que oferecem cordeiro, mas é mais raro. E também pato. Eu adoro pato. Os dois, cordeiro e pato, têm que ser feitos muito bem. Porque já comi eles ruim também, mas se você fizer bem, uau, muito gostoso. E chouriço de sangue é um tipo de linguiça e faz parte do nosso jantar tradicional de Natal na Estônia. E eu acho uma delícia, não sei se vocês gostariam, mas eu acho muito bom. O peixe na Estônia, em geral, é também muito gostoso. Por exemplo, o salmão que vocês conhecem aqui no Brasil não é o mesmo salmão da Estônia. Na Estônia é muito, muito melhor e se vende em formas diferentes. Você pode comprar do mesmo jeito que aqui no Brasil, que você compra e você cozinha e faz em casa. Ou já pronto, que você come de maneira fria, e também salmão defumado. Salmão
defumado eu achei aqui no Brasil várias vezes, mas é sempre, mas é uma raridade e é muito caro. E outro peixe que eu adoro na Estônia é solha das pedras. Essa é a tradução que eu consegui encontrar. E é um peixe muito, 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 muito gostoso. Tá, então essa é a minha lista. Por favor, se vocês já comeram alguma dessas coisas, já conheceram aqui no Brasil, por favor me falem nos comentários. E deem um like no vídeo e se inscrevam no meu canal. Tchau, obrigada!